urgente todos os jovens se unirem para tirarmos o João Lourenço do poder. É urgente. Um sem vergonha. Senhor Paulo Bente, diretor do SIC. Estás a prender ativistas para quê? Ganhas o quê? Ganhas mecha da roubalheira do compadrinho? É isso aqui? Senhor Arnaldo Carlos, tu não és comandante-geral da Polícia Nacional. Você é um bandido à frente de uma milícia que chama-se Polícia Nacional. Eu falo assim, bato de frente. Se quiser, os punhos estão aqui. Mandam as algemas. Vamos ter que tirar o João Lourenço do poder. Não temos outro caminho. João Lourenço tem que sair do poder. 2027 não pode chegar lá. Nós vamos lhe tirar, vamos obrigar ele a se demitir. Estás aí para o Japão fazer o quê? Seu cérebro curto. Você é um vazio, um vasilhame. Entende? Porque temos um presidente matumbo, arrogante, que não respeita. Não temos medo. Não temos medo. Morro pobre, mas morro convicto com aquilo que eu disse. Vem daqui da mente, vem da alma. Sabe quem fala comigo? Ele sabe que fala comigo. Temos que tirar o MPLA do poder. Temos que tirar o João Lourenço. Temos que tirar o João Lourenço do poder. João Lourenço é incompetente, vai destruir Angola. Ô João Lourenço, tu não tens vergonha. Tu és um assassino, um cruel, um matumbo, um buçal. Nós vamos te tirar do poder, senhor. A declaração da guerra está feita. Ninguém tem medo. Ninguém tem medo. Ouve bem, ninguém tem medo. Manda aí tuas tropas, podem vir mandar, matar, vir bater. Estamos aqui. Sabe de quê? Com o peito aberto, com o olho sempre focado e a mente com calma. Façam esse vídeo chegar a esse gatuno que está a viajar com o nosso dinheiro no Japão. Está aí lá fazer o quê? Esse vasilhame, esse burro, esse estupor. Vamos tirar o João Lourenço do poder. Juventude da Angola, contem comigo nessa grande campanha. Contem comigo nessa grande empreitada. Vamos tirar o João Lourenço do poder. João Lourenço tem que sair. João Lourenço tem que renunciar ao poder. 2027 não podemos chegar com esse vagabundo burro que não sabe nada, só sabe meter sapato da Berluti, meter fato, meter relógios caros. Mais do que isso ele não sabe. Nem sequer sabe falar ao público.